senhora tem filha? Acabou o teatrinho, tá ligado? Sua filha tá com a gente, entendeu? Você quer que eu corte sua filha? O quê? Vai fazer tudo que a gente mandar. Machuca a minha filhinha, pelo amor de Deus. Você vai pegar o seu carrinho aí, ô dondoca. E você vai dirigir até a Marginal. Você vai pro Rio de Janeiro. A gente tem uma irmã mais nova, mas a gente não tá conseguindo falar com ela. A gente não queria ver. É aí que mora o perigo. A mulher não tá conseguindo, ela fica em desespero. Eu tô te culpando, sim! Tá me culpando? Tô te culpando! Presta atenção no que eu tô falando! Se acontecer alguma coisa com a minha filha, eu te mato! Alô?